Se liga, mano. Tá todo mundo vivo aí, velho? Né? Eu tô. Ainda. Tem porra nenhuma aqui não, velho. Tem nada? Droga. Não, não, não. Atira, atira, atira. Eita caramba. Olha o tanque de zumbi que vem descendo ali. Beijo. Tá parecendo as cenas do The Walking Dead. Isso é Wars de verdade. É, não pode zumbi atrás. Ainda vou agregar mais ali embaixo. Vambora, vambora, vambora. Vocês querem ir pra onde? Black. Oi. Calma aí, deixa eu olhar no mapa. Aí, vamos pra cidade ali na frente. Vamos pra cidade ali na frente. Ou aqui montanha, sei lá. Falei, Thais. Então, o Edson tava me chamando aqui. Pergunta se dá pra adicionar ele aí pra jogar com a gente. Ah, agora eles querem adicionar eles. Ele tá na gente, só ele, é só ele no caso, só. O Psy não tá não, velho. Eu tava falando com ele agora, conversando com ele, eu falei, ó, velho, o Psy, na verdade, pra tu, a gente já botou pra fora, cara, não volta mais não. Ele, ah, pô, eu conheço ele há uns 3 anos, ele é assim mesmo, ele não aguenta, fala, não, beleza, mas a molecada quer jogar sério, então ele não se encaixa, ele tá fora, velho. Velho, eu tô ferrado. Caralho! Aí, tu acha? Vai subir, subir, subir. Ah, droga, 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 droga. O zumbi subiu aí. Corre. Onde? Droga, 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 droga. Ai meu Deus do céu, vou morrer, tô com vida no joelho. Se eu tiver pelo menos uma arma, mano. Eu tô sem arma, velho, tô sem arma pra atirar no zumbi, mano. E aí? Oh, vou gramar isso. Ah, velho, se ele jogar de boa, tranquilo, tá ligado? Ih, ferrou, eu não tenho sprint, eu não tenho sprint, eu vou morrer, vou morrer, vou morrer, vou morrer, vou morrer. Sobe a montanha, sobe a montanha, sobe a montanha. Eu tô na montanha. Ah, cara, sai, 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 não vai, não vai, não vai. Eu já tô subindo a montanha aqui, já tô cá em cima já. Meu, velho, tô ferrado. Aí, já tô aqui em cima já no bagulho. Eu tô em cima da montanha aqui. Sabe a montanha que eles não vão lá não. Ô, quem é o dono da conf aí? Adiciona aí pra mim, por favor, velho. Pera aí, cara, pera aí que eu tô. Tamo tentando fugir de uma parte do zumbi aqui. Diz pra ele esperar só um pouquinho. Aí, tem nego menstruando aqui, hein, velho. Sabe a montanha aqui, ó, aqui, ó, aqui, ó, aqui, ó, vem cá. Eu tô menstruando. Caramba, olha o tanto de zumbi aqui nessa porra. Vixe. Nossa senhora, fi. É The Walking Dead no bagulho, fi. Era porque eu tô gravando isso aqui, velho. Ninguém vai acreditar quando eu contar. Caralho, olha isso. Tá gravando? Sabe, galera. Normal? Sabe que o zumbi tá tudo atrás. Sobe, sobe, sobe. Eu já tô caindo, fi. O zumbi tá subindo. Ah, não, parou. Olha o que tava atrás da gente, mano, ó. Ô, tirar um sprint aqui, mano. Ô, ali na frente tem um lugar ali, parece que não tem nenhum zumbi, cara. Eu não posso descer nada agora, cara. Não posso descer nada. Tem um lugar bom ali na frente. Pra cá. Ô, tem nego menstruando aqui, olha isso, tá sujando toda a perna. Eu. Lá na frente tem um lugar perto do lago. Cadê o carinha de vermelho? E tem mais um lugar ali na frente, ali, ó. Porra, já tá tem aqui. Mais um lugar. Aquele posto ali dá spawn de item, aqui dali dá spawn. É, bora aí. Só que eu não posso descer, cara, não vou poder descer, senão eu morro. Olha sim, aqui não, não dá dano, não. Não dá dano? Aqui, ó, pra aqui, ó. Pra aqui, ó. Sintas. Aí você vai morrer. Peraí, peraí. Aí você vai morrer. Ah, o Edson. O do machadinho aí vai morrer. O Edson tá onde? Tá aí na conf. Tô aqui, mano. Aí não, não, sai não, no meio não. Aqui não, que toma dano, aqui toma dano. Eu tô atualizando aqui, é do 20 metros. Vai tomar dano aí. Se liga, tu tá lá em cima, a hora que tu tiver lá em cima tu me avisa que eu tenho um carinha. Oi. Lá que tá lá em cima. Aqui, aqui, galera. Meu sangue tá no meio. É, aqui dá pra descer, eu acho. Ó o zumbi atrás de ti, ó. Enquanto a gente tá pronto. Deixa eu parar de gravar aqui, Julião.